O Pleno do Tribunal de Contas dos Municípios do Estado de Goiás julgou 87 processos na tarde de quarta-feira, 27 de janeiro. O advogado Rodrigo Nóbrega fez a única sustentação oral do dia. Os julgamentos remotos, que tiveram cobertura em tempo real pelo Twitter e transmissão pelo canal do Tribunal no YouTube, foram conduzidos pelo vice-presidente do TCM, conselheiro Daniel Goulart, e contaram com as presenças dos conselheiros Valcenor Brás, Sérgio Cardoso, Nilo Rezende e Fabrício Mota, dos conselheiros substitutos Flávio Luna, Irani de Carvalho Júnior, Vasco Cícero Jambo e Maurício Azevedo, e do procurador-geral do Ministério Público de Contas, José Gustavo Ataíde. Siga o Tribunal nas redes sociais e acompanhe todas as informações no programa TCM Notícias todas as semanas na TV Assembleia. TCM, o Tribunal a serviço da sociedade.